Alô, galera do showlivre.com. Tô aqui no Mão na Massa. Sou Maurício Takara. Valeu. Música, pra mim, foi um lance bem de família, assim, em casa mesmo. Meu pai tocava já, então meus irmãos mais velhos tocam também. Comecei a tocar bem novo, assim, uns 7 anos mais ou menos eu tinha. Quando eu tinha uns 10 anos, por aí eu comecei a aprender bateria. E foi o instrumento que eu acabei me dedicando mais. Eu sempre estudei música de tudo, assim, desde teoria, técnica, vários instrumentos. Estudo trompete também já faz alguns anos. E tenho uma noção de piano, assim, básico, que eu aprendi, assim, pra usar como instrumento auxiliar, na verdade. Computador já usava como um gravador e tal, pra fazer mais como pra registro. E de um tempo pra cá eu fui descobrindo novas possibilidades de usar ele como um instrumento mesmo. Inclusive a possibilidade de usar ele como instrumento pra improvisação. Esse é um mixer que tem esse mouse pad embutido, que também é um instrumento, na verdade é um processador de efeitos, mas que eu uso ele para tocar ao vivo também. E vou sampleando ao vivo e meio que reconstruindo esses samplers ao vivo, assim, improvisando bastante também. Esse é o metalofone, ele é uma versão reduzida do vibrafone. Tem um baterista que eu gosto muito, que chama Chad Taylor, de Chicago, e ele já faz uns anos que ele usa um set normal de bateria completa, não que nem esse meu aqui, que é meio desmantelado, e ele faz uns lances com vibrafone mesmo, também ao mesmo tempo. Eu vi a possibilidade de usar esse aqui como uma forma bem reduzida, bem diferente, eu uso de uma forma bem diferente até do que ele faz, mas com certeza foi uma referência forte, assim, de estar buscando mais esse lance de tocar a bateria e a percussão em geral de uma forma mais harmônica.